que você busca hoje? Ah, eu busco a felicidade. Que isso, amor? Não pira, não. A felicidade, ó, é cada minutinho ali na sua jornada. A felicidade não é o destino, é a jornada. A gente transforma os que estão aqui, que são os fortes que estão aqui, são os incríveis que estão aqui. E aí depois a nossa onda de transformação, ó, vai lá pra fora. Vem cá, Ana Clara, amor, vem. Vamos dar um abraço. 40 segundos. Aí ela ficou assim, 1, 2, 3. Falei, linda, pira não. É 40 segundos, mas reflete aí, ó, na luz divina. Não fica contando que senão não dá. Falou, Rafael, você tá drogado? Aí eu falei, então, amor, não tô não, tá? Eu só estou transformando a minha família.